batendo uma zinha aqui pra uma fotinha de um trap massa. Já bati um monte, tem um monte de foto aqui de trap. Os trap massa, com as peruquinhas roxas, com a minha. Tô batendo uma zinha aqui de massa. Nossa senhora, infelizmente não tem um desse. Infelizmente não tem um desse por aqui. Deixa eu trazer no meu quarto aqui. Porra, bicho, achei uma foto de um massa aqui. Trap massa. Nossa senhora. Uma peruquinha roxa aqui, bicho. Porra, bicho. Porra, mano, que bom, bicho. Melhor coisa que fizer por internet. Mais foto minha, vou ver foto minha, beleza? Beleza, cara? Beleza, mano? Massa, foto. Porra, batendo uma linha massa. Foto. Massa. Batendo uma zinha aqui pra uma fotinha de um trap massa. Já bati um monte. Eu tô um monte de foto aqui de trap. Trap massa. Batendo uma zinha aqui massa. Nossa senhora. Infelizmente não tem um desse. Infelizmente não tem um desse por aqui. Deixa eu trazer no meu quarto aqui. Trap massa. Mais foto minha, vou ver foto minha, beleza, cara? Beleza. Porra. Massa, porra. Porra, batendo uma linha massa. Foto aí, ó. Foto. Porra, massa. Breve massa. Breve massa. Já bati um monte. Eu tô muito de foda aqui de trap. Trap massa. Eu tô batendo uma linha de massa. Nossa senhora. Infelizmente não tem um desse.